Após meses de espera, finalmente chegou a hora de a Sony apresentar o visual do PlayStation 4. Durante a conferência, a empresa não só mostrou o formato final do console, como definiu o preço com o qual ele chega às lojas e suas políticas relacionadas a conexões com a internet e jogos usados. Confira tudo o que você precisa saber sobre a conferência em mais este vídeo do Baixa Aqui Jogos. Jack Tretton foi ao palco e agradeceu a presença do público que estava no evento ou assistindo à apresentação através de meios online. Antes de falar sobre o PlayStation 4, o executivo destacou o papel do PlayStation 3 e do PlayStation Vita, portátil que está chegando a seu segundo ano de vida. Tretton afirmou que as vendas digitais correspondem a 60% dos jogos vendidos para o portátil até o momento. Segundo ele, até o final de 2013, a plataforma deve receber pelo menos 65 jogos inéditos, embora nem todos eles sejam exclusivos. God of War 1 e 2 HD, Final Fantasy X e X-2 HD e Flower são alguns dos títulos a chegar ao videogame. O portátil também deve ganhar 400 Days, DLC para The Walking Dead, adventure de sucesso criado pela Telltale. Além disso, a versão completa do título vai chegar em breve ao portátil, sendo ofertada junto com um pacote especial do portátil. Jack Tretton destacou o papel do PlayStation 3 citando títulos como The Last of Us, Puppeteer, Rain, Beyond Two Souls e Gran Turismo 6. Segundo o executivo, a Sony vai continuar dando suporte ao console durante um tempo considerável, mesmo após o lançamento de seu sucessor. Batman Arkham Origins também deu as caras na apresentação através de um trailer novo que revelou a presença de inimigos como Bane, o Máscara Negra e o Exterminador. Na trama, há uma recompensa de 15 milhões de dólares pela cabeça do Homem-Morcego, que terá que lutar contra diversos vilões interessados nesse prêmio. Some freak who thinks he's a hero. Tretton também falou de GTA V, que vai ganhar um pacote exclusivo constituído pelo console, o jogo e o fone de ouvido totalmente personalizado com a temática do game. Sobre o PlayStation 4, o executivo falou que essa é uma plataforma que representa toda a filosofia que a Sony possui no que diz respeito a jogos. Junto a Andrew House, ele finalmente apresentou o visual do novo console. Adotando um formato quadriculado, o console possui laterais ligeiramente curvas que o tornam semelhante a um paralelepípedo. Assim como aconteceu com seus antecessores, o dispositivo pode ser deixado em duas orientações diferentes como forma de poupar espaço. Michael Linton, da Sony Pictures, subiu ao palco para falar sobre as opções de entretenimento oferecidas pela plataforma. Através de serviços como Crackle, a empresa vai oferecer acesso a uma grande biblioteca de músicas, filmes e séries produzidos com o auxílio das diversas divisões da companhia japonesa. Linton afirmou que a Sony Pictures está trabalhando em um novo canal de entretenimento que vai funcionar exclusivamente através do PlayStation 4. Todo o conteúdo oferecido pelo console vai se focar especialmente naquilo que os jogadores querem e gostam. Assim como fez a Microsoft, a empresa também deve investir em conteúdos exclusivos que só vão poder ser acessados pelo console. O executivo declarou que o serviço Video Unlimited vai estar disponível no lançamento da plataforma com 150 mil filmes e seriados à disposição. O mesmo pode ser dito da opção Music Unlimited, que oferece um catálogo de 20 milhões de faixas aos consumidores. A PSN também vai ganhar diversos serviços de televisão paga, cuja programação vai depender das parcerias feitas pela Sony com empresas ao redor do mundo. Assim como a Microsoft, a companhia japonesa não ignorou os consumidores que desejam assistir à TV com a ajuda de seus consoles. Shuhei Yoshida subiu ao palco para afirmar que o Sony Worldwide Studios trabalha em mais de 30 títulos para o novo console. Desses, dois se tratam de novas propriedades intelectuais.
Entre eles está The Order 1886, da Ready at Dawn, game de ação que mistura a temática vitoriana com equipamentos futuristas e criaturas bizarras. Yoshida também falou sobre o avanço das quatro propriedades novas que a empresa apresentou em fevereiro, mesma data da revelação do controle do PlayStation 4. Killzone Shadowfall, Drive Club, Infamous Second Son e Neck ganharam vídeos inéditos que mostram a evolução em seus processos de desenvolvimento. Desses, somente Second Son não será lançado na mesma data em que o videogame chegará às lojas. A Quantic Dream trouxe uma demonstração que apresentou as capacidades do console para exibir emoções. Batizada como The Dark Sorcerer, a produção revela efeitos de iluminação e partículas surpreendentes e personagens com expressões assustadoramente reais, provando o grande potencial gráfico do PlayStation 4. Adam Boyes falou sobre os games independentes que podemos esperar para a plataforma. Além de The Witness, de Jonathan Blow, o executivo falou sobre Transistor, da Supergiant Games. Segundo o executivo, a companhia pretende oferecer a plataforma mais confortável possível tanto para desenvolvedores quanto para os consumidores. Entre os novos parceiros da empresa estão nomes como Clay Entertainment, Tribute Games, Young Horses, Switchblade Monkeys, Ragtag Studio, Red Barrels, Oddworld Inhabitants e a 17-Bit Games. Todos eles trabalham em títulos exclusivos para o PlayStation 4 que não poderão ser encontrados em nenhum outro console. Também foi citado que a versão de Diablo 3 para as plataformas da Sony vai contar com itens exclusivos baseados em Uncharted e em Journey. Tetsuya Nomura, da Square Enix, apareceu para mostrar o novo trailer de Final Fantasy XIII Versus, que agora se transformou em Final Fantasy XV. Comprovando rumores, o jogo realmente fez a transição do PlayStation 3 para a nova plataforma da Sony. Nomura também apresentou o aguardado Kingdom Hearts 3, título que muitos esperavam desde o lançamento da segunda parte da franquia, lançada para a PlayStation 2. Além disso, Final Fantasy XIV deve ser lançado tanto para a nova plataforma da empresa quanto para o PlayStation 3. Assassin's Creed 4 Black Flag também deu as caras no novo console da Sony. A principal diferença da versão para a plataforma é o fato de que vai ser possível controlar a protagonista de Assassin's Creed 3 Liberation, título exclusivo do PlayStation Vita. Também foram apresentados mais detalhes sobre a mecânica de hacks presente em Watch Dogs, um dos games mais aguardados da Ubisoft. A 2K Games marcou presença no evento com NBA 2K14, mostrando a nova engine gráfica adotada pelo título de basquete. The Elder Scrolls Online, da Bethesda, também vai dar as caras no console da Sony. Até então, o jogo só possuía lançamento confirmado para PCs. Outro game que vai fazer sua estreia no PlayStation 4 é Mad Max, jogo que tem como cenário um futuro desolado em que até mesmo balas são escassas. O título está sendo desenvolvido pela Avalanche Studios, estúdio responsável pela série Just Cause. Jack Trenton voltou ao palco e confirmou que 140 games estão sendo desenvolvidos para a plataforma, 100 deles com lançamento programado para o primeiro ano de sua vida. O console não vai impor restrições a jogos usados. Vai ser possível trocar jogos, emprestá-los para amigos e alugar games normalmente, assim como acontece no PlayStation 3 atualmente. A empresa também afirmou que o console não vai exigir uma conexão online em nenhum momento para fazer a autenticação de seus jogos. Trenton confirmou que assinantes da PlayStation Plus vão continuar a contar com os benefícios oferecidos na versão do serviço para o PlayStation 4. A única mudança é o fato de que, agora, para jogar online, será preciso pagar pelo serviço, que custa pouco menos de $5 por mês.
A mesma conta vale para o novo console, para o PlayStation 3 e o PlayStation Vita, e quem adotar o serviço vai ganhar acesso imediato a Drive Club a partir do momento em que comprar a plataforma. Durante o primeiro ano, a cada mês vai ser disponibilizado um jogo gratuito para o videogame. Para finalizar, a Band e a Activision mostraram o primeiro trailer de Destiny, um dos games mais aguardados para o começo da próxima geração. O título, que está incrivelmente bonito, apresenta cenários pós-apocalípticos com um tamanho gigantesco. Destiny adota um sistema de classes com habilidades complementares entre si, apostando em cenários grandiosos para passar ao jogador a sensação de que ele realmente faz parte de um mundo vivo que está em mudança constante. O jogo vai adotar um sistema dinâmico de eventos públicos que vai permitir que jogadores formem grupos para enfrentar ameaças gigantescas que surgem nos ambientes. Destiny apresenta um universo futurista único, que está prestes a enfrentar uma guerra que pode acabar com a civilização humana. Em 2014, o serviço Gaikai vai permitir que consumidores do PlayStation Vita, PlayStation 3 e PlayStation 4 tenham acesso online a diversos jogos da biblioteca da Sony. O serviço deve fazer sua estreia nos Estados Unidos, ganhando espaço conforme a infraestrutura da internet em outras partes do mundo se mostra atrativa para a empresa. O PlayStation 4 chega às lojas por US$ 399 no final deste ano, US$ 100 a menos do que o rival Xbox One. Já os consumidores do Reino Unido e da Europa vão ter que pagar um valor um pouco maior pela plataforma. O preço que a Sony vai cobrar no Japão não foi revelado pela empresa. Mais detalhes sobre o novo console e sua linha de lançamentos devem ser revelados durante os próximos meses conforme sua chegada às lojas se aproxima. Fique ligado no Tecmundo e no Baixa Aqui Jogos para conferir essas informações e todas as novidades que você precisa saber sobre o mundo dos jogos eletrônicos. Freaked me out. I scared the crap out of me, man.